nosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, de nossa morte. Amém. Assim como era no princípio, agora e sempre, por todos sempre, sempre. Amém. No quinto mistério, contemplamos Jesus chegando no Monte Calvário, foi despido e cravado na cruz, com duas pregas vistas por aflita mãe. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, na terra como no céu. Nós perdoamos nossos devedores e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa Ave morte. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como no princípio, é sempre, todo século, século. Ó meu Jesus, Perdoai-nos, perdoai-nos. livrai-nos do inferno, mas não todos para os seus filhos, especialmente para mais preciosos. Santo Antônio, Rogai por nós. São Paulo, rogai por nós. ação de graça. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos favores que todos os dias recebemos de vossas mãos. Liberai E de nós agora e sempre tomar agora vosso poderoso amparo, do vosso poderoso amparo. e para mais Nos obrigar-nos obrigar, saudamos uma salve, Rainha. Salve, Rainha, misericórdia, Deus, sobre os corações, ó adoradores de verdade, Deus, a vossa esperança enxerga na sua glória. Eu, pois, advogada nossa, se vossa misericórdia, e e depois depois deste termo, tende a vida fruto do vosso ventre. ó clemente Ó clemente dolorosa doce Virgem Maria, Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, fazemos dignos da promessa de Cristo. ladainha de nosso Senhor. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Tem piedade de nós. Deus Cristo, Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem Jesus Cristo, ouvido. Jesus Cristo, atendei. Jesus Deus Cristo, Pai do céu. tem piedade, Deus Filho, Redentor do mundo. tem piedade, Deus Espírito Santo. tem piedade, Santíssima Trindade, que sois só Deus. tem piedade. Santa Maria, Santa Mãe de Deus. Rogai por nós, Virgem da Vida. Mãe de Jesus Cristo. rogai Mãe da Divina Graça. Mãe por nós. Mãe castíssima. Mãe imaculada. Mãe tática. Mãe amável. Mãe admirável. rogai, Mãe do bom conselho. rogai por nós, Mãe do Criador. rogai por Mãe nós. do Salvador.